Estou captando uma transmissão fraca na faixa alta. Covenant? Eu acho que não. O padrão é diferente. Eu vou tentar triangular a posição. Warhogs ainda estão inteiros. É bom ver que você continua com sorte. Sobre o meu estado. Não queria mencionar, já que é uma possibilidade remota, mas já que você falou sobre isso. É possível que chegando em casa eu possa encontrar uma solução para esse estado de Rampins. Como? Olha, até onde eu sei, eu sou a única IA gerada de um tecido vivo. Um clone da Dra. Halsey, para ser mais precisa. Talvez seja possível recompilar minha rede neural ao reaplicar essas mesmas condições. Isso quer dizer voltar a Halsey. Logo. Estou ouvindo aquele sinal estranho de novo. Mais forte agora. Acha que significa algo? Estou curiosa, mas que tudo. Seu comportamento é estranho? Hostis! Thank you.
Hostis! Vários patrulhadores se apresentaram na área externa daquela estrutura lá na cordilheira. Pode ser que estejam tramando algo.